Vai começar o programa, olha só, dessa quarta-feira, com uma dica de sobremesa que tá aqui, da hora que começou o programa, que eu tô dando uma olhada para essa sobremesa. Bom dia, Fábio. Obrigada. Bom dia, todos de casa. Hoje eu vim entupida, minha gente. Pegou uma resfriada de última hora. Desculpem, o nariz entupido. E essa receita aqui é o nosso bom bocado. Sabe aquele dia, você tá em casa, relaxando. Aí liga sua tia. Oi, mano, tô chegando aí. Nossa. Não tem bolo, não tem nada. Você bota a chaleira no fogo, ela tá roubando. Você não tá sentindo o cheiro, mas eu tô. Aí você bota a chaleira no fogo, vai fazer um cafezinho, corre, prepara essa receita. Na hora que ela chegar, você tem um bom bocadozinho delicioso, um cafezinho pra receber suas visitas em casa. Tudo de bom, hein? E rápido, pra vocês verem. Eu trouxe uns prontos, minha gente, porque eu já tava tentando roubar no começo, eu consegui salvar alguns, viu? Mas a gente vai fazer outros aqui ao vivo pra vocês verem também. Pronto. Vamos começar. Leva? O que que leva? Vem, rapidinho, gente. Coco. Lembrando que a receita tá no site de Tudo de Bom, tá? Esse coco, ele é o coco fresco. Esse aqui eu tô usando fresco, mas vocês podem usar aquele seco que todo mundo às vezes tem. Tem em casa. E como é que eu faço pra hidratar aquele coco ali? Você pode colocar leite de coco, certo? Ou colocar leite mesmo, normal. Aí deixa lá um tempinho. Deixa um tempinho, ele reidrata, tá? Normalmente nas receitas que você vai fazer com ele seco, você usa alguma coisa líquida, então não é bom você colocar, porque já, esse próprio líquido que você usa, ele já reidrata. Beleza. Tá? Eu tenho aqui coco, parmesão, mesma quantidade, né? Ovo. Todo a quantidade certinha vai estar para vocês no site lá do Tudo de Bom. Aquela crepioca que você ensinou, a gente fez em casa e deu super certo. Botaram o recheio de quê? A gente colocou, tem presunto, frango, que foi o que sobrou, a gente desfiou ele, deu uma incrementada. E com carne moída também ficou fica muito bom. Ficou um manu, mas fica bom, mas tem como errar, não. E esse a crepioca vai entrar pra receita, o cardápio da cuscuzeria, com novos recheios, muito bacana. Tem um de camarão com gengibre, minha gente, que é show de bola. Ah, esse eu não posso nem chegar até, infelizmente. Tu tem alergia, é? Tenho. Pode deixar que come. Ele vai. Mas você come. Ele vai. Viram? Tá pronto. Tá pronto. Só isso. Gente, vamos reprisar aqui, porque esse negócio foi tão rápido. Mostra aqui, mano, aqui, pro cabeça, ó. Isso. Ó. Tá vendo, ó? É só misturar o coco... Leite condensado, ovo e o parmesão. Certo. Tá? Esse bom bocado eu vou fazer em forminhas. A gente conta pra mim pra cupcake, tá certo? Eu aqui vou fazer nessa máquina de bolinho, que sai mais rápido por causa do tempo que a gente tem. Mas esse eu fiz no forno, tá? Certo. Pra vocês verem. E aí você pode fazer no forno nessa maquininha também. Eu vou botar nas forminhas e quando tá vindo o programa, quando terminar, a gente vai pegar um quentinho saindo. Seguinte, a gente vai pro intervalo, mas ainda hoje tem moda plus size, é isso? Exatamente. Adoro, a gente vai mostrar modelitos lindos. Sabe por quê? Porque não tem mais desculpa pra dizer, se você tá acima do peso, de dizer que não consegue encontrar roupas bonitas, né? E isso já é uma desculpa ultrapassada. Não tem roupa mais. Sim, tem modelos maravilhosos. Inclusive, a gente vai estar com algumas modelos aqui. Lindo. Plus size, para mostrar esses looks para vocês. Super atuais. Agora, deixa eu fazer uma pergunta para vocês duas. Tá. Mulher, entende de mecânica? Rapaz, algumas coisas. Eu sei quando o carro tem que abastecer. Você sabe quando acende alguma luz lá do painel, sabe identificar? Google é ótimo. Pneu de carro? Troquei. Pneu eu troquei. Consegui? Troquei, consegui trocar. Nossa. É, agora se acender uma luzinha, a gente vai no pai dos burros, Google. A gente procura assim, aí acha, aí a luzinha piscou por causa disso. Sabe identificar lá o nível do óleo e outras coisas? Isso aí tem um negócio massa chamado marido. É ótimo ou pra essas frentista. Coisas. Frentista ajuda. Quando o marido falta, a gente arruma um frentista que desenrola. Sabe por que eu perguntei isso? Porque no próximo bloco a gente vai mostrar exatamente ainda nessa semana da mulher, que não só foi ontem, né? Pelo menos uma semana, a gente vai mostrar aqui um pouco que as mulheres entendem sim de mecânica. Pneu eu já troquei, né? Olha, fez muita coisa. Enquanto isso, Denil, pode rodar o comercial. Volta já.